Pintou contra-ataque com o Giovani Augusto. Arranca pelo Goiás. Giovani fez o passe para o Kaique. Saída do gol do Jordi. A arbitragem marcou o escanteio no primeiro momento. Depois marcou Augusto. De novo com o Kaique. Tem condição. Sai do gol, Jordi. Segura. Leandro Bárcia cara a cara com o Jordi. Cresceu o goleiro do CSA. Ia mais uma bola agora para o Kaique. Tem possibilidade do cruzamento. Perde o gol, Michael. Perde o gol, Michael. Olha o lance do Kaique. Carlinhos manda a bola para a área. Passou por todo mundo. Passou pelo Maranhão, passou pelo Patrick Fabiano e sobrou aqui com o Jefferson. A bola lá na esquerda para a chegada do Carlinhos. Ele olha para a área, pode pintar cruzamento. Carlinhos puxa para o meio, na perna direita. Defendeu Tadeu. Entregou, Didira vai mandar o chute. Manda por cima do gol. Didira arriscou, tá pedindo ali o desvio no goleiro Tadeu. O chute, preferiu a jogada, tem condição, Leandro! Defendeu mais uma, Jordi! Mais um duelo com o Leandro Bárcia. Jordi! Vem o Vitor Paraíba! Gol do CSA! Sai na frente a equipe do CSA, mas tem impedimento. Patrick Fabiano ganha a bola ali, faz o passe para o Maranhão! Gol do CSA! Maranhão para a festa da torcida do CSA! Sai na frente o time alagoano. Veja a proteção do Patrick. Trabalha mais atrás. Pinta a finalização. Tenta um chute. Leandro Bárcia. Defesa do Jordi. Completa ali o Giovani. Mais uma sobra. Didira manda.